Je suis aujourd'hui dans des dispositions détestables. À quoi cela tient-il? Je l'ignore. Contrarié toute la journée, et par suite de mauvaise humeur. Si c'est ma faute, donnez-moi, je vous prie, la force d'en écarter la cause. Si c'est une mauvaise influence, donnez-moi celle de la repousser. Si c'est une épreuve, qu'elle serve à mon humilité. Si c'est comme instruction, donnez-moi la lumière nécessaire pour la découvrir. Je n'ai pas l'esprit libre. Je suis troublé, mécontent, plein d'anxiété. Au nom de Dieu Tout-Puissant, Esprit de vérité, je te prie de ramener le calme chez moi et de m'inspirer les meilleures résolutions à prendre. Fais que pendant mon sommeil, j'aille me retremper et me fortifier parmi les bons esprits et en rapporter à mon réveil une intuition salutaire. Mas as cartas, elas nos trarão, ao longo dos próximos meses e anos, aquilo que se aproxima da realidade daquele ambiente do século XIX, do espiritismo nascituro. Né? Então, é exatamente o objetivo do projeto. Nesse momento, a gente especula um pouco, mas as cartas, certamente, elas nos aproximarão da verdade. Dr. João, entre as cartas que nós tivemos já acesso e já foi feito o processo... enfim, todo o processo sério de tradução e de entender o contexto da carta, nós inclusive já revelamos duas vezes, daqui a pouco faremos novamente, uma carta onde o Kardec se mostra uma pessoa muito humana, né? Inclusive chega a apontar que está ansioso, que está triste, fala a palavra estou infeliz, né? E esta carta, quando nos caiu nas mãos, eu confesso que a gente tremeu um pouco, né? E a dúvida era, a gente divulga isso ou não divulga? E existiram pessoas que falaram assim, não, pelo amor de Deus, não divulga isso. Chegaram a afirmar, porque católicos e evangélicos vão utilizar isso contra a doutrina dos espíritos. Mas nós avaliamos aquilo tudo, não, e entendemos que era importante que as pessoas conhecessem o ser humano Allan Kardec, né? Do ponto de vista... da mente, né? Que é um dos produtos do trabalho de vocês dois. Né? Qual que é a importância de revelar o ser humano Allan Kardec? Eu sou Paulo Henrique de Figueiredo, pesquisador e escritor espírita. Eu sou também voluntário da FEAL, Fundação Espírita André Luiz. Estamos vivendo hoje uma parceria com o Instituto Canuto Abreu. Esse instituto foi criado por um pesquisador que rodou o mundo buscando documentos para recuperar a história do Espiritismo. Esses documentos, durante um século e meio, resistiram a várias tentativas de destruição. Queremos você ao nosso lado, para que juntos possamos reconduzir o conhecimento espírita para aquilo que, de fato, Kardec, os Espíritos Superiores e Jesus planejaram para a evolução da humanidade.